Eu queria começar contando para vocês dois casos sobre o uso meu das redes sociais para que a gente refletisse sobre como é rápido e como mudou. No ano de 2005, eu era vereadora em Porto Alegre, eu tinha 23 anos de idade, o tempo está passando, parei 30 daí começo. E naquela ocasião, eu estava com laptop na Câmara de Vereadores, nós tínhamos uma ferramenta excelente de economia de dinheiro público, que era cada vereador ter o seu laptop em cima da mesa. Claro que muitos naquela época achavam que isso era luxo, que era desperdício de dinheiro público, não entendendo que nós não imprimíamos, não entendendo que nós, como eu, falava pelo MSN com o meu gabinete, portanto não telefonava, né? Não gastava papel, não tinha que escrever os meus discursos, porque procurava na internet os dados na hora que eu ia subir a tribuna. Nada disso compreendiam naquela ocasião. Mas eu usava Orkut como cidadã de 23 anos. E, naturalmente, quando eu fiz alguns mil votos para vereadora, os meus eleitores me encontravam no Orkut e passavam a dialogar comigo no Orkut. Não dialogar coisas sobre a minha vida, também sobre a minha vida, porque é natural que o eleitor tenha curiosidade sobre a vida do seu eleito. A isso chamamos de identidade, sociologicamente. Mas não era isso. Coisas da política, né? Bah, e tu não faz nada com relação às creches e o problema do crack e tal. E eu começava a responder. Como eu era líder de bancada, eu tinha que ficar o dia inteiro no plenário. E eu respondia aos e-mails e ao Orkut no laptop, naturalmente. Um dia, uma deputada federal, Ângela Guadagnin, dançou no Congresso Nacional. Vocês lembram? Todo mundo lembra. A famosa dança da pizza. É, a assessora do André, aquela que a Ivan, agora sem nenhum conhecimento, disse que eu era candidata, resolveu fazer uma matéria dizendo o seguinte: vocês acham que o comportamento ruim acaba na dança? Não, ele começa. Aí era chamada de Stélio Domingo. Veja como comporta-se o seu parlamentar. E eu usando o Orkut. Como se aquilo fosse o maior desrespeito à população, quando na verdade eu estava prestando contas da minha atividade parlamentar. Só que eu era única. Aí a Câmara de Vereadores decidiu que ia bloquear o uso do Orkut. E eu decidi que eu ia brigar para usar o Orkut, que ninguém ia mandar na forma como eu prestava contas do meu mandato. Passaram 6 anos apenas. E a gente está aqui discutindo e falando mal dos políticos que não usam as redes sociais. Então, o que eu quero mostrar para vocês? Se atentem a esse fato, porque é veloz, né? E porque ainda não é totalmente compreendido, nem por quem dá informação nem por quem recebe. Uma noite desse ano, 6 anos depois da tal de eu ser a Ângela Guadagnin de Porto Alegre, com meu péssimo comportamento de ser transparente, na emissora que me apoia agora, segundo a Ivânia, quase destruiu minha vida naquela coisa ali, mas tudo bem. Até hoje eu respondo, os dias do carnaval eu estava dizendo, eu falei, é aquela que usa Orkut, o Orkut é algo do passado, vem, eu uso várias outras coisas, eu, mas vamos lá. Além disso, Orkut usava a sua avó. Hoje eu uso também o Orkut, mas ele é algo periférico. Mas vamos lá. Esse ano eu vou para Brasília, vou de madrugada, então durmo cedo. Durmo mais cedo, digamos, né? Aí acordo 5 da manhã, quando eu abro meu Twitter, que é a primeira coisa que eu faço, assim, eu deixo ele do lado carregando, aí eu, na fase daquela dia, acordar, eu dou ali um atualizar para ver o que aconteceu enquanto eu dormia. Aí eu olho embaixo, assim, tipo, 750 menções. Meu Deus do céu. Ou eu morri, não sei. Ou eu apareceu uma foto minha que não sou eu, em condições adversas. Ou, sei lá. O que que tinha acontecido? Na noite, o deputado Jair Bolsonaro tinha feito aquelas declarações com relação à cantora Preta Gil. Eu presido a Comissão de Direitos Humanos. E os militantes de direitos humanos do Brasil inteiro começaram a me acionar enquanto eu dormia para saber se eu não ia fazer nada. Eu me arrumei, fui pro aeroporto, né, pegar o avião. No carro, eu vi o vídeo, o Alexandre que dirige para mim no carro, disse, que horror, tu viu o que o Bolsonaro fez ontem no carro? Pelo Twitter, ao embarcar, eu ia ficar 2 horas e meia sem contato, chegaria às 9 da manhã em Brasília, eu mandei uma mensagem pro deputado Brizola Neto, Luiz Erundina, vários os deputados tradicionalmente militantes dos direitos humanos,
para que nenhum de nós, naquela manhã, entrasse com ação contra o Bolsonaro sozinho e nós fizéssemos uma ação coletiva, né, pela Comissão de Direitos Humanos. Ou seja, eu tomei conhecimento, nós nos articulamos, nós impedimos uma ação e organizamos outra ação dentro do Congresso pelo Twitter. 6 anos depois de eu ter sido chamada da deputada que não trabalhava e que usava o Orkut. Então, isso é para vocês verem como as redes sociais avançaram num curto espaço de tempo e como elas têm um uso eminentemente político. Aqui eu quero mostrar para vocês vários valores, né, que a gente pode atribuir ou não à política. O da transparência, o da participação direta, o das partes que com suas bandeiras se mobilizam, não de maneira artificial e irreal, mas refletindo angústias e posicionamentos que tem na vida real, mas que não tem caminhos e ferramentas para manifestar nessa vida real, na vida tradicional, na vida velha, na política velha. Por isso que é tão importante que a gente traça um paralelo e pense na política velha e na política nova, na minha opinião. Lembrem o que eu disse de não ser geracional. Quanto tempo eu tenho? 1 minuto. 10 segundos. É, o Vila tá com ciúmes que eu não estou te cortando. Não, não é nada disso, não. Não, o Vila não me conhece, eu sou imperativa. Ele me deu uma informação importante aqui, relevante, em relação aos perseguidores, não teus seguidores. Então, por que é o novo e o velho, gente? Por quê? O que diferencia... Aumentaram o meu som para não dar bola para o Vila e para o André. Obrigada. Mas o que diferencia 2005 de 2011 é a forma como a política resolveu tentar incorporar algo que já é do mundo novo que nós vivemos. A internet, ao contrário do que alguns ideólogos da internet e da política dizem, ela não supera o mundo real. Ela é mera tradução do mundo real. Ela é forma de comunicar. Portanto, ela não é adversária da política tradicional. Ela é, sim, adversária da política velha. Ela é complementar, na minha avaliação, a política tradicional. A minha origem não é internet. A minha origem é movimento estudantil. Tem algo mais tradicional que o movimento estudantil? O movimento sindical, não é? Do ponto de vista dos movimentos sociais. Agora, a diferença é que as pessoas que cobram a minha atuação cobram de uma maneira direta, cotidianamente, e não de 4 em 4 anos, quando eu faço campanha. A diferença é que eu não preciso esperar, como dizem os velhos jornalistas, que eu morda o cachorro ou que eu cometa algo errado para eu sair numa página de jornal. Porque o meu trabalho é ser o cachorro que morde o homem, né? Trabalhar todos os dias de maneira convencional. Um cachorro morder um homem não tem nada de excepcional, né? Então, ser um político que trabalha, que coordena uma comissão, que luta para combater o crack, que luta pela educação, é o tradicional. Isso não tem visibilidade na mídia tradicional. O que tem é o excepcional. Essa é a atividade fim da mídia. Mas o Twitter me permite mostrar o que eu faço. Não o bom ou o ruim, o que eu faço. Eu não tenho como inventar uma atuação virtual, é isso que muitos não entendem. Alguns querem ser uma coisa virtual. Não existe, na minha avaliação, uma ética virtual, uma política virtual. Existe o uso de uma ferramenta imprescindível para que a gente possa garantir transparência. Eu queria dar mais um exemplo, que eu acho que é bom que a gente reflita sobre isso. Muitos dizem que a onda das redes sociais começou com o presidente Obama, que é uma grande inverdade e um grande desconhecimento. O primeiro pré-candidato à presidência dos Estados Unidos que usou as redes sociais foi o Al Gore. A diferença entre o Al Gore e o Obama não era as redes que usavam, porque o que o Al Gore usou ao seu tempo era o que o Twitter significava hoje, portanto só muda a ferramenta, né? Não mudava a rede. A diferença é que as pessoas queriam ouvir ao que Obama dizia e não queriam ouvir ao que o Al Gore dizia. Portanto, não existe como a ferramenta jamais ser superior ao conteúdo. Porque as pessoas queriam ouvir a mensagem de esperança do Obama, de fim de guerra. As pessoas queriam ouvir aquele conteúdo daquele jovem negro
E o Twitter era a ferramenta que garantia que elas ouvissem. Mais uma ferramenta dinâmica, uma ferramenta transparente, uma ferramenta, como a gente chama na transferência musical, P2P, né? Person to person, né? Individual, né? De uso, de acesso a essas informações. Por fim, antes que o André me corte, porque ele acha que está na rádio. Não tem comercial. E não tem comercial, ele é real. Eu queria dizer algo relacionado a isso, que eu acho que é o que sociologicamente a gente tem que refletir. Primeiro, né, já disse, eu não acredito que as redes inventem uma política, ela é uma ferramenta de traduzir um conteúdo, e é por isso que o Obama não teve sucesso, o Obama teve. Era o conteúdo que os diferenciava, e o momento político. Mas existe algo que as redes sociais conferem e que a política velha não conseguiu perceber, que é o essencial na política nova, que chama-se identidade. O Obama tinha identidade com o povo americano. O Lula tem identidade com o povo brasileiro. Cada vez que eu via no Jornal da Globo, o jornalista, que eu não vou falar o nome, que apresenta, com uma cara assim, e o presidente Lula mais uma vez hoje disse, e aí botava o Lula falando no popular, como se aquilo fosse crítica. O que ele ignorava era o elo mais forte de ligação do Lula com o povo, identidade. Identidade física, identidade linguística, identidade de realidade. A velha política, ela é distante. A nova política, ela é próxima. Ela não é próxima porque o Twitter aproxima. O Twitter é uma ferramenta de aproximação. Ela é próxima porque as pessoas querem identidade. Querem um igual a si, representando as suas ideias. O Hugo Chávez, o Evo Morales, que as pessoas não entendem, o Evo Morales é um índio num país de 90% de índios, gente. É difícil, é tão difícil fazer 1000 análises, né? Luísa é igual, me representa, tem a minha cor, tem a minha cara, tem o meu linguajar. O Twitter apenas consagra, na minha opinião, a essa identidade que as pessoas exigem na política do nosso tempo. Obrigada. Obrigado, deputado.